thank you Espelho no Espelho, um Labirinto. Por Mihailinde. Círculo do Livro. Canal Leconde. Caros ouvintes, caso gostem do que aqui será lido, por favor, adquiram o livro. E caso gostem do meu trabalho e queiram auxiliar lo isso é possível via Pixapoia Silvaquinha. -se Centavos serão muito bem-vindos. Também é possível comprar livros que chegaram até mim pela lista de desejos da Amazon. Os links todos estão descritivo. Também é possível tornar-se membro aqui do canal, tornando-se um membro, caso o meu trabalho valha algo. Esse valor é mensal, aliás, começa desde R$ 1,99 até valores bem mais substanciais. Então, se você pensa que meu trabalho vale alguma mensalidade como R$ 1,99 por mês, é possível tornar-se membro aqui do canal e contribuir para com essa comunidade que agora começa. Por favor, curtam, compartilhem, comentem e inscrevam-se no canal porque tudo isso também gera engajamento e faz muita diferença. Muito obrigada pela presença. A todos uma boa escuta. A tradução é de Reinaldo Guarani, aliás. Vigésimo conto. Após o encerramento do expediente, o homem com olhos de peixe entra no vagão da linha 6. O bonde está lotado, como só ia acontecer a essa hora. Os passageiros, em sua maioria homens, puxaram a gola do sobretudo para cima e afundaram o chapéu no rosto. Fazia muito frio naquela noite, e o homem observava de olhos arregalados e vazios as nuvenzinhas da respiração exaladas por muitas bocas. Preferiu ficar de pé durante um bom tempo, mas após a quinta parada, vagou um lugar à sua frente e ele se sentou. Faltava muito tempo até a parada final. Ele tirou um jornal do bolso interno de seu sobretudo, alisou-o cuidadosamente e se afundou nas notícias. Por uma razão qualquer, no entanto, não conseguiu se concentrar direito no texto. Não compreendeu o sentido de muitas frases, mesmo depois de repetir várias vezes a leitura. Finalmente, notou nas páginas seguintes alguns erros de impressão, a princípio isolados, e que se tornavam progressivamente frequentes. Na certa, por engano ou desleixo do tipógrafo, algumas palavras e linhas, ou até mesmo parágrafos inteiros, estavam impressos num alfabeto desconhecido. Talvez fosse grego ou cirílico. De qualquer modo, decidiu escrever uma carta de protesto, dirigida à redação do jornal, naquela mesma noite. A viagem que ele precisava fazer duas vezes por dia, pela manhã de ida e à noite de volta, Geralmente levava quarenta e cinco minutos. Nos dias ruins, ou seja, naqueles com grandes engarrafamentos, podia demorar muito mais. No entanto, essas demoras não lhe eram nem agradáveis nem enfadonhas. Ele não gostava de voltar para casa, um lugar onde não se sentia à vontade. No fundo, nunca se sentira em casa em parte alguma. Quando os colegas de escritório conversavam a esse respeito, ele ficava escutando e tentava em vão criar para si uma ideia do que seria estar em casa. Contudo, no decorrer da vida, acostumara-se a esta falta, como quem se acostuma a um pequeno defeito físico, com o qual, bem ou mal, a pessoa tem que se arranjar. Como vivia sozinho, seu dia terminava irrevogavelmente assim que fechava a porta de casa. Em compensação, enquanto eu estava sentado no bonde, parecia ter diante de si todas as possibilidades. Ele não ficava pensando em nada especial. Todas as noites era essa mesma pequena e absurda esperança, e o mesmo pequeno desapontamento, quase inconsciente. Depois de algum tempo, ele levantou a vista de sua leitura e se surpreendeu com o fato de que o vagão já estivesse quase vazio tão cedo. Estavam apenas quatro pessoas, ou melhor, cinco, contando com ele. À sua frente estavam sentadas duas velhas gordas com gigantescas sacolas de compras. Pareciam não estar dispostas a largá-las sequer por um segundo, enquanto se examinavam reciprocamente com olhares desconfiados. As duas mulheres estavam agasalhadas com uma enorme e ridícula quantidade de chales, jaquetas e lenços de lã, e usavam luvas que deixavam livres as pontas dos dedos. Quando por entre os panos se lhes divisava os rostos avermelhados, descobria-se que eram estranhamente parecidas. Talvez fossem irmãs. Um pouco afastado, estava sentado um homenzinho vestido miseravelmente. Que olhava para o chão à sua frente e, a determinados intervalos de tempo, balançava a cabeça como se quisesse compreender alguma coisa e repetidamente não compreendia. Ao seu lado ia um garoto delgado, com um bané de marinheiro jogado em cima dos cabelos louros, cantando baixinho enquanto fazia com os dedos buracos na fina camada da geada que cobria os vidros para espiar para fora. De repente, ele pareceu ter descoberto algo do lado de fora. Pois começou a puxar o homenzinho que se agitava. Chegou até mesmo a pegá-lo no rosto para chamar a sua atenção. Demorou algum tempo até que o homem se recompusesse o suficiente para lhe dar ouvidos, receber a importante comunicação e balançar a cabeça. O bonde parou e os dois saíram do vagão de mãos dadas. Quando se aproximava ao ponto seguinte, as duas mulheres se levantaram e, ofegando e bufando, saíram empurrando as enormes sacolas de supermercado em direção às portas. Uma delas dirigiu-se para a porta da frente e a outra para a traseira, enquanto se olhavam mais algumas vezes com expressão furiosa, o que lhes causava certo transtorno, tendo em vista o volume de seus corpos. O homem com olhos de peixe a seguiu com a vista. Soprou o vidro e tirou a geada que o cobria para ver se as duas tomariam a mesma direção. No entanto, nada, nada conseguiu descobrir. O bonde se pôs em movimento ele se recostou e deixou que seu olhar perambulasse pelo vagão vazio depois de algum tempo ocorreu-lhe que possivelmente um fiscal ainda entraria no bonde apalpou sobretudo procurando em todos os bolsos o bilhete mensal da viagem mas não o encontrou era a primeira vez que isso lhe acontecia na vida fato que considerou inexplicável com certeza não havia muitas probabilidades de que um fiscal fosse subir no veículo no último trecho da viagem mas, se isso acontecesse, haveria problemas. Intranquilo, ele tornou a revisar todos os bolsos. Finalmente desistiu e tentou sem sucesso recordar-se da última vez em que tivera o documento em mãos. Algum tempo depois, ocorreu-lhe que o sol, que no fim do expediente estava prestes a se pôr, ainda não desaparecera por completo. Pelo contrário, sem dúvida nenhuma, ele se levantara um pouquinho mais. O que lhe causou surpresa. Raspou com as unhas as flores de gelo do vidro da janela e olhou para fora. Passavam vilas e pequenas casas de campo de madeira, cercadas por enormes jardins floridos. Em um balanço estavam sentadas crianças vestidas com leves roupas de verão ou seminuas. O homem com olho de peixe achou isso uma leviandade. As crianças deviam estar querendo morrer. No escritório, eles haviam escrito 23 de janeiro, mas as árvores lá fora estavam verdes e algumas até floresciam. Nesse momento penetrou seu campo de visão um monumento cercado de canteiros, um veado em repouso que, ao invés dos chifres, ostentava na testa uma ramagem viva e espessa. Havia quase dezesseis anos que percorria este caminho... Mas nunca reparara naquele monumento. Nesse momento, ele não saberia dizer com certeza onde o bonde se encontrava. Desabotou a manga do sobretudo e deu uma olhada no relógio de pulso. Era evidente que os ponteiros haviam corrido para trás. Ele levaria o relógio para o concerto. E teria de passar sem ele alguns dias. Essa perspectiva lhe pareceu mais do que dolorosa. Pois vivia segundo horários exatos. Desafivelou então o relógio, levou-o ao ouvido e balançou. Nisso, o relógio parou. Agora saltava aos olhos que o condutor se esforçava por recuperar o tempo perdido. Já não se detinha em nenhuma parada e, havia algum tempo, ia além da velocidade permitida. O homem com olhos de peixe considerou tal procedimento uma leviandade. Pouco a pouco, a camada de gelo das janelas foi se derretendo. Pequenos pedaços de gelo escorriam pelos vidros, atropelavam-se e caíam. Nesse momento, o bonde estava passando por um bosque. Entre árvores frondosas havia ficos gigantescos, cavalinhas enormes e palmeiras. O homem de olhos de peixe começou a pensar se não havia tomado a linha errada. Mas isso não era possível, pois na parada em que ele tomara o bonde, fora a linha seis, não passava nenhuma outra. Portanto, estava excluída a possibilidade de equívoco. Recostou-se e esperou. De repente, um relincho selvagem o fez sobressaltar. Um cavalo branco estava correndo ao lado do vagão, bem debaixo de sua janela. Trazia a cela e arreios orientais, e sua crina e rabo flutuavam ao vento. Às vezes, durante alguns segundos, ele se perdia de vista atrás das folhagens e árvores, mas logo voltava a se aproximar do vagão em marcha. O homem com olhos de peixe não saberia dizer há quanto tempo o um animal estava se comportando daquele modo, e pouco achava que esse assunto fosse de sua competência. Contudo, como o cavalo branco persistisse em seu comportamento, ele finalmente se levantou, foi até a plataforma traseira e tentou espantar o animal com gestos. Como não obtivesse sucesso, chegou a tentar abrir a porta, embora as portas fossem automáticas e ficassem fechadas quando o bonde estava em movimento. Entretanto, para seu espanto, depois de alguma sacudidelas, delas, a porta se abriu e um ar quente e úmido penetrou o vagão. Quando o cavalo branco percebeu o homem parado em frente à porta aberta, aproximou-se imediatamente e se manteve emparelhado com o bonde, de tal maneira que o homem poderia saltar do estribo diretamente para a cela. Assim, o animal quase roçava a lateral do vagão. O homem com olhos de peixe deu-lhe um pontapé, balançou os braços e gritou: Vá embora! Trate de dar o fora daqui! O homem estava preocupado com a possibilidade de acontecer alguma coisa ao cavalo branco, o que provavelmente provocaria uma longa parada do bonde até que a polícia verificasse a causa do acidente. Isso faria com que sua volta para casa fosse retardada por horas. Contudo, todos os seus esforços só, conseguir, só conseguiram fazer com que o animal tentasse aproximar-se ainda mais dele. Somente quando lembrou de enfiar dois dedos na boca e assobiar a plenos pulmões, foi que o cavalo se, se afastou por alguns instantes. Ele segurou-se no corrimão, inclinou-se bem para fora e ainda pôde ver o animal apontando as orelhas com medo, pânico e mostrando os dentes. Depois disso, retornou para seu assento. Nesse meio tempo, a paisagem mudara. Agora era uma estepe queimada. Aqui e ali, em lugares onde a grama ainda ardia, erguiam-se pequenas nuvens de fumaça. O ar da planície bruxule bruxuleava com o calor. Certa feita, ele divisou na distância, em fila de prisioneiros, umas figuras espantosamente famintas, com roupas listradas. Eles caminhavam sobre pernas de pau, presumivelmente por causa do calor do chão. Tirou o sobretudo e colocou-o cuidadosamente no encosto do assento ao seu lado. Nesse momento, o sol estava no zênite. O calor abrasador ressecou-lhe a boca. Gostaria de ter algo para beber, mas precisava ter paciência e esperar chegar em casa. Afinal de contas. Não poderia demorar muito mais tempo. Pouco depois, o bonde começou a andar bem devagar. Estava passando ao longo de um infinito complexo fabril despovoado. Todas as janelas dos prédios estavam pregadas, os telhados furados e caídos. Era evidente que nessa parte do trajeto os trilhos também estavam muito danificados. Como era de se supor pelo barulho e pelos golpes das rodas. O único ser humano que o homem com olhos de peixe conseguiu descobrir nas ruínas da fábrica foi um ancião gigantesco, completamente nu, cuja barba toda entrançada pendia quase até o chão. Ele estava ao sol, no meio de um lugar com lajotas brancas. Acenando para os que passavam e apontando com insistência com um dedo indicador de tamanho descomunal para uma abóbora que levantava com a outra mão. Ele fazia isso e gritava alguma coisa. Parecia uma palavra de uma sílaba com a qual ele arredondava os lábios. Mas por causa do barulho das rodas, o homem com os olhos de peixe não podia ouvi-lo. O bonde voltou a acelerar. Nesse momento ele passava por um deserto de areia, pedras e alguns rochedos isolados que se assemelhavam a silhuetas e máquinas derretidas. O homem com olhos de peixe disse para si mesmo que, com toda certeza, o bonde devia estar indo por um desvio. Claro que esse tipo de coisa podia acontecer quando realizavam algum trabalho na rua. Nesse meio tempo, sua sede tornara-se tão insuportável que lhe era difícil até mesmo respirar. Ele ofegava pouco a pouco foi caindo em um sono semiconsciente quando voltou a si fazia muito frio, notou que o sol se inclinava no horizonte, mas nesse momento era evidente que se tratava do oriental e de repente ele foi sacudido por soluços sem lágrimas. repentinamente chegou ao fim a paciência surda ou indiferença com a qual se protegera até então para não tomar conhecimento do que estava sendo feito com ele. Disse em voz alta que ainda naquela noite faria uma, uma queixa enérgica à direção dos transportes coletivos. Mas isso de nada adiantou. Nem ele mesmo acreditou nisso. Essa confissão o encheu de espanto. Sentiu-se desamparado e mergulhado de cheio no incompreensível. E foi possuído pelo pânico. Levantou-se e cambaleou. Jogado de um lado para outro, nessa viagem vertiginosa até a plataforma da frente, ali tentou avistar o condutor através dos vidros de três vagões. O vidro estava recoberto de poeira, não lhe permitindo nenhuma visão. Ele gritou e berrou, batendo as mãos na janela, sem chegar a qualquer resultado. Então, meteu a mão no freio de emergência atitude que considerava justificada num caso como esse puxou o freio com todas as forças do desespero mas nada aconteceu puxou de novo puxou até o braço ficar dormente puxou com a outra mão e depois de algum tempo apoderou-se dele uma raiva cega e a alavanca vermelha ficou-lhe na mão o ivando como uma criança atirou-a no chão e ficou ali durante algum tempo Olhando fixo para a coisa. De vez em quando seu ofego era interrompido por soluços secos. Pouco a pouco foi se acalmando. Regressou para seu assento e, através do vidro empoeirado, cravou os olhos arregalados e vazios nos desertos que passavam, todos exatamente iguais. A única coisa viva que viu depois de algum tempo, foi um homem com um uniforme disforme e prateado de astronauta, puxando um bezerro por uma corda, o qual se defendia, não querendo seguir adiante. Ambos lançavam sombras infinitamente longas na, na planície. Isso foi tudo. De repente, o bonde passou a andar bem devagar, quase na velocidade de passo. Ele se assustou. Saindo de profunda meditação, pegou sobretudo e o chapéu, correu em direção à plataforma traseira, onde a porta continuava aberta e saltou. Calculara mal a velocidade. Por isso tropeçou em pedras, caiu e durante alguns segundos ficou deitado. Em seguida ocorreu-lhe que seria impossível voltar a pé para casa do meio daquela planície infinita. Afinal de contas, fora a distância, ele também não conhecia o caminho. Sequer sabia os pontos cardeais. Levantou-se e viu que o bonde não havia se afastado muito. Parecia até ter reduzido mais ainda a velocidade. Ele começou a correr. Mas logo depois o bonde aumentou a velocidade. Somente com muito esforço conseguiu chegar na pontinha do último estribo e, estrebuchando-e aos trambalhões, subiu no bonde. Ficou de quatro no meio do vagão, respirando fundo, aos estertores, no chão sujo, com o rosto escondido na dobra do braço. Levou algum tempo até que se sentisse com força suficiente para se levantar. Tocou cuidadosamente os joelhos e os cotovelos. Seu terno se rasgara em vários lugares, e a perna esquerda da calça estava úmida de sangue na altura do joelho. Postou-se junto à porta aberta, e de olhos fechados, deixou que o vento, que nesse meio tempo voltara a soprar com força, lhe esfriasse o rosto empapado de suor. Ele já não se protegia contra mais nada. Sabia que estaria de acordo com qualquer coisa. Acontecesse o que acontecesse, era isso mesmo o que ele queria. O sol estava tão baixo no horizonte, a leste, que o cegou quando se curvou na porta, protegendo os olhos com a mão, tentando reconhecer o lugar por onde o bonde passava. No início, achou que a listra escura no horizonte era uma cordilheira muito afastada. Depois, achou que estava divisando uma trovoada que se levantava e alegrou-se pela chuva que viria. Somente quando se aproximou mais, foi que viu que essa escuridão se mexia e respirava parecendo-lhe um bosque soprado por um vento de tormenta, ou um muro de um muro de cortinas que cobriam todo o horizonte, que balançavam lentamente para cima e para baixo, inchando-se e tragando-se mutuamente, para depois soltarem-se de novo. Somente no fim ele viu as cores, torres de opala que estavam sempre se erguendo. Para logo depois se dissipar, paredes deitadas de um madrepérola transparente, ardentes e vaporosas como o vidro, e o branco, aquele mesmo branco que no princípio ele tomara por relâmpagos no meio da trovoada. Então, repentinamente, o homem com olhos de peixe, Compreendeu o que era aquilo, para onde estava se dirigindo, e compreendeu tão profundamente que seu coração parou. O mar.